Eu nunca forço ninguém a me escolher. Se você acha que pode encontrar algo melhor em outro lugar, então vá em frente, eu não estou te segurando. A vida é muito curta para se agarrar a alguém que não tem certeza se quer ficar. Acredito na liberdade, na verdade dos sentimentos. Se você deve ficar, seja porque seu coração diz que é aqui que você pertence, não porque eu pedi. Eu quero ser uma escolha, não uma opção padrão. Eu mereço alguém que veja meu valor, que entenda o que eu trago para a vida deles. Eu não quero alguém que fique comigo por medo da solidão ou por hábito. Eu quero alguém que fique por quem eu sou, não quem você quer que eu seja. A porta está sempre aberta. Você está livre para sair a qualquer momento. Então, se você acha que há algo melhor lá fora, não hesite em ir. Eu acredito que as pessoas devem estar onde se sentem realmente felizes e realizadas. Não quero ser um obstáculo em sua jornada, mas sim um companheiro escolhido por amor e vontade. Se é para ficarmos juntos, que seja por um desejo genuíno, e não por falta de opções ou medo de estar sozinho. A vida é sobre fazer escolhas conscientes e eu quero ser uma delas, não um consolo. Eu valorizo a autenticidade e a reciprocidade. Portanto, se sua decisão for ficar, que seja com o coração aberto e a certeza de que estamos no caminho certo. Não quero carregar o peso de uma relação forçada ou de um amor incompleto. Prefiro a honestidade de uma despedida a viver com dúvidas e inseguranças. Então escolha com sabedoria e com todo o seu coração.